Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo para o canal Fantasias sob Encomenda. No vídeo de hoje, vou fazer o passo a passo desse lindo chaveirinho de feltro do Among Us, tá certo? Que é um jogo de videogame que está bem famoso. Se você quer aprender a fazer, continue assistindo. Pessoal, primeiro, ó, eu cortei aqui um retângulo para a mochilinha dele, dois a frente e as costas, ó, desse moldezinho parecido um A, o visorzinho dele, e aqui, ó, é uma argolinha de chaveiro, tá? Com a tirinha de feltro. Então, vamos lá começar. Vamos começar colando aqui o visorzinho dele com cola quente. Agora, nós vamos fazer a mochilinha dele, ó. Eu vou usar um pedacinho de TNT como enchimento, mas você pode usar manta acrílica, que é tipo uma espuminha, tá certo? Aí, eu vou passar cola quente, ó, nas pontinhas. E vou fechar, ó. Ficar bem fofinha a mochilinha dele. Você vai fechar as pontinhas, ó. Pronto, aí deixa a mochilinha dele de lado. Pra ele, você vai fazer a mesma coisa. Você pega as costas, bota o enchimento. Vai passando cola quente nas beiradinhas, ó. Vai colando. Primeiro você pega aquele chaveiro e bota aqui, ó. E assim você vai fazendo, tá? Vai colando, colar as pontinhas dele ao redor todinha. Vou colar e já volto. Gente, ó, aí ele vai ficar assim. Aí agora nós vamos colar a mochilinha dele. Passo cola quente e cola aqui, ó, nas costas dele. Pronto, e o nosso chaveirinho está pronto. A gente tira só essas colas quentes que sempre fica, né? E pronto, finalizado o nosso chaveirinho. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva aqui neste canal e muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.